Opa! Essa aqui é só as amorradas, as outras não saem. Ah, é, né? Aqui é só as que estão. Pariu. Ela pariu quando? Ontem. Pariu ontem. Foi. Foi essa aqui que você disse que ela. Tem um. Me conta essa história. Ela pariu ontem. Ontem ela tinha inteirado 1 ano, 4 meses, 16 dias. É uma bezerra praticamente. É, bem novinha mesmo. Acaba que quiser comprar, fala pra ali que ela não tem nenhuma muda ainda não. Pensa. Ela foi a primeira muda com mais de 2 anos. Isso é inédito aqui, né? É, na inédito. Região. Nunca tinha acontecido isso não. Com tão pouco tempo de... E ela mamou essa noite, viu? Ah, com o bicho aí. É. Nasceu ontem. Foi. Que raça é essa? É misturada. Mestiça. Ela tem uma... A mãe dela tem uma raça com aquele gado Cindy. Sim, que eu comprei sim. Um touro Cindy aqui uma vez, nasceu os bichos e ficou. Uhum. A mãe dela é uma vermelhinha que tem ali, é da raça de Cindy. Aí o touro ninguém, nós não sabe de que é filho. Foi, nós tínhamos dado no cercado arrendado. Aí pra lá ela emprenhou. Foi. Bem novinha, rapaz. Com quantos dias tira leite de uma vaca depois que ela pare? 15. Assim, pro consumo é consumo. Depois de 8 dias. Depois de 8 dias, né? É. Mas se o leite tiver sobrando, a gente tira pra limpar. Se o leite tiver sobrando, a gente tira pra limpar o ovo, pra não inchar. Entendi. Tem pequenininha ainda, bichinha. É bom dar palma, ela disse que essa aqui é uma cara de leiteira. Ela não se tem vida mesmo. Quando ela ficar grande mesmo, ela é filha do daqueles bichos que bastam lá. Gi. Gi, que é gado. Tem um gado Gi, ele tem lá uns toretos. O borreguinho aí. É o da leite aí, ele fica. Ah, entendi. A mangueira não tem. Essas veias são que raça? Toda raça. Misturado também, né? Sardinês. Com lobo, sardinês, perdura. Todo jeito. Tudo misturado. Eu criava muito sardinês antigamente. Aí depois joguei num dopo dentro e foi. Aí misturou. O dop é mais resistente. Pra essa região aqui? Uhum. O dop é mais bom pra corte também. Vocês têm bastante cisterna aqui, né? Tem. Essa daqui que caiu o teto. Tem que fazer de novo. Aí eu acho que ficava, olha aqui, que negócio estranho aí. Nós botamos isso aqui porque aqui tem duas criancinhas, aí nós temos medo dele vir aqui. Ah, entendi. Aí botamos aqui para interditar. Uma proteção. Como é teu nome? É Rubens. Ai, Rubens. Rubens. Nasci, me criei e vivo. E tá por aqui. É. Vocês sempre mexeram com gado? Criar gado? É, sempre a gente criou gado, mexe com tudo. Cria um pouco de ovelha, de cabra e gado. Agricultura? E agricultura. Sempre foi assim. Vocês já nasceram aqui? Ou vinha aqui depois? A gente nasceu na casa do avô da gente, daqui lá, da 2 quilômetros. Lá no Coxo? No Coxo. Sei. Aí quando eu tinha, acho que de 3 a 4 anos, foi que a gente se mudou para aqui. Uhum, sim.
Era tua mãe que era filha do homem do coxo, era? Era minha mãe. Tirar o bezerro pra cá. Aquela bichinha que pariu ontem, é filha dessa vermelhinha lá? Já é filha dela. Aí todo ele é quem tira o leite. É, todo ele tira, eu fico fazendo outras coisas. Outras obrigações. Se ela quiser vir pra cá, eu vou. Me acompanho. Quer vir pra cá que ele vem? Tem quantas vacas dando leite? Sete. O leite de vocês, vocês levam para o Oliveira? É. Para a associação, né? Pode ir, que ela é mansinha. Levanta que daqui a pouco é o seu. A média de leite aqui por vaca é quanto, mais ou menos? Por vaca tem umas melhorzinhas agora, tá dando. Tem umas que dá até 12 leite mais por dia. Mas aqui nunca ninguém criou vaca boa mesmo. Boa, não sei. Média, né? Tá mansinha aqui. Leite, eu tô vendo que ele tá interessado aí em alguma coisa e é o leite. Ah,
Aqui é boa de tirar. É boa. Uhum. Tem vaca que é assim, né? Já outras são arrochado o leite. Aquela outra ali tem os peitos bem pequenininhos, aí eu tenho a mão grande, é ruim tirar. Mas é ruim tirar. A ração que tu dá a elas é o quê? A gente, agora mesmo, a gente tá dando capim de noite, aí só de cercar durante o dia. E dá uma coisinha pouca, né? Muito não. Resíduo, soja e milho moído. É pouco, só pra... Só pra enganar comigo. Pra enganar. Pra tapiar. Pra tapiar. Aí vocês sempre criaram, né? Sempre. Zequinha que não gosta muito de criar, não gosta mais de fruta, né? Diz que o avô de vocês gostava de plantar fruta, né? Era. Ele parece que me herdou um pouco esse lado. Aham. É um carinho na cabeça dela. Eu vou dar um remédio de verme a ela hoje, que ela
Tá magrinho porque tá com caganeira. Isso é velho. Nós já demos uma vez, aí agora tem que repetir. Dá uma caganeira nela, pode comer, como comer, que não engorda. O leite tu vai levar na cidade ou eles vêm pegar? Rapaz, eles estavam vindo pegar, passavam aqui todo dia. Aí o carro deu prego, eles pararam de vir, aí eu tô indo levar. Inclusive eu tava até indo levar lá no carro. Aí levava os do vizinho aqui, tudinho, juntava, levava, tinha ajudado na gasolina. Mas o meu carro deu prego nessa semana. Tava em Nenê pra ligar.